Olá, meus queridos ouvintes. Aqui quem fala é a Bianca Ferreira, a escritora que mais sua camisa nesse canal para contar boas histórias para vocês. Agora, respirem fundo, porque o que vem a seguir não é só uma narrativa. É uma travessia de dor, coragem e escolhas impossíveis. Oliver tinha apenas 8 anos quando o mundo dele desabou. Os pais foram brutalmente assassinados diante de seus olhos. Ele sobreviveu, mas à custa da própria infância. Arrastado para uma terra distante, foi forjado no fogo da guerra e da necessidade, um mercenário antes mesmo de entender o que era viver. 22 anos depois, ele volta para casa. Mas o lar que o esperava não é o mesmo, e ele também não é. Entre segredos que o tempo tentou enterrar e laços de sangue que ainda sangram, Oliver vai descobrir que o passado nunca morre de verdade. Entre o amor e a vingança, entre quem ele foi e quem precisa ser, toda escolha cobra o seu preço. Então, acomodem-se, apaguem as luzes, e deixem-se levar. Um beijo apertado da tia Bianca, e que comece a jornada. Capítulo 05 Coiote Manco. Já fazia 2 meses desde que Oliver tinha voltado para Caledria. 2 meses tentando lembrar como era ser alguém comum. 2 meses fingindo que o mundo era um lugar que ainda o queria por perto. As pessoas o viam andando pelas ruas, mas ninguém realmente o via. Era como se tivesse se tornado parte do cenário, mais um vulto entre tantos, uma sombra atravessando calçadas molhadas, alguém que sempre parecia estar indo para algum lugar, mas nunca chegava de fato. Ele caminhava devagar, mãos afundadas nos bolsos do casaco preto, o boné puxado até cobrir os olhos. O casaco era velho, gasto nos punhos e nos ombros, com o tecido puído de tanto atrito com mochilas. O corpo dele ainda se movia de forma econômica, atento, sem desperdício. Cada passo era medido, e cada olhar varria o ambiente como se estivesse mapeando o terreno inimigo. Caledria começava a acender suas luzes para a noite. As lâmpadas amarelas penduradas nos postes criavam poças de claridade sobre o asfalto úmido, e o reflexo dos néons tremia nas janelas dos prédios baixos. O cheiro do ar era uma mistura confusa, terra molhada depois da chuva, gasolina do posto na esquina, fumaça de churrasco vindo de um carrinho improvisado na praça central. Mais adiante, o perfume de pão recém-assado escapava de uma padaria ainda aberta, misturado ao doce mel de cipreste que as famílias usavam nas sobremesas locais. Tudo isso formava uma cidade viva, pulsante, mas, para Oliver, era como assistir a um filme antigo em preto e branco, sem som. Ele via tudo, mas não sentia. O som de seus próprios passos ecoava baixo no asfalto, marcando o compasso de uma solidão que parecia sem fim. Em certos momentos, ele achava que o silêncio o ouvia. Aprendeu a identificar cada ruído, o pingar insistente de uma calha, o estalar das folhas molhadas no vento, o riso distante de crianças correndo por uma rua lateral. Eram pequenos sons que, para qualquer outro, seriam ruídos de fundo. Para ele, eram sinais de vida, e, ao mesmo tempo, de tudo que já tinha perdido. Parou diante de uma vitrine. O vidro embaçado refletia seu rosto e o letreiro de uma loja de roupas que piscava coragem e estilo. Riu sem som. Os manequins ali dentro vestiam jeans novos, jaquetas que pareciam limpas demais, camisetas com frases que tentavam vender otimismo. Oliver olhou para eles e se imaginou vestindo algo daquele tipo, caminhando entre pessoas normais, rindo de algo banal, talvez sentado em um café. Mas não conseguiu sustentar a imagem. Suas mãos lembravam o peso do que já haviam segurado. Lembravam o frio do metal, o recuo seco, o vermelho quente que grudava nos dedos e não saía mesmo depois de lavagens infinitas. Ele respirou fundo, desviou o olhar e continuou andando. As pessoas passavam por ele apressadas, empurradas por rotinas que pareciam pequenas demais. A pressa dos vivos. Oliver tentava entender como funcionava aquilo: o trabalho, o lazer, as conversas, o tempo livre. Havia algo de assustador em ver o quanto todos pareciam saber o que estavam fazendo. Como se houvesse um manual invisível sobre como viver em paz. Ele não tinha esse manual. Para ele, cada gesto era uma reconstrução. Um esforço consciente para parecer humano. O ar da cidade estava pesado. A umidade grudava na pele, e o céu, cinza e inchado, ameaçava chover de novo. Oliver seguiu pela rua principal, onde o comércio começava a fechar. As portas metálicas desciam com ruídos metálicos, e o som das travas ecoava como tiros abafados, ruídos que o corpo dele ainda reconhecia como alerta. Cada vez que ouvia um barulho seco, os músculos endureciam sozinhos.
O coração acelerava por reflexo. A mente aprendia a se defender antes mesmo que o perigo existisse. Era isso que restou dele, um corpo treinado para a guerra e um espírito cansado demais para aceitá-la. Passou por uma senhora que carregava sacolas pesadas. O instinto o fez parar, pegar uma delas e acompanhar a mulher até o portão da casa. Ela agradeceu com um sorriso desconfiado, sem reconhecer o homem sob o boné. Ele apenas acenou e seguiu. O gesto simples deixava um gosto estranho na boca, o tipo de bondade que ele já não sabia se era dele ou só uma lembrança do que deveria ser. Em certos momentos, o passado voltava do nada, como uma febre que o corpo não conseguia suar. Bastava um som, um cheiro, uma sombra, e tudo voltava. O som de freios no asfalto podia virar o som de um blindado travando. O grito de um bêbado na rua virava o som de alguém sendo arrastado no campo. As explosões, as vozes em línguas diferentes, o cheiro de pólvora e areia quente. O coração disparava, e, por um instante, ele esquecia onde estava. Só o corpo reagia, músculos tensos, punhos cerrados, o olhar caçando ameaças que não existiam. Era assim que vivia, entre dois mundos. Um que continuava andando sem ele, e outro que nunca o deixava sair. Caledria parecia menor do que nas lembranças. As ruas que pareciam gigantes na infância agora eram estreitas, quase sufocantes. Ele passava pelas esquinas e reconhecia fragmentos, uma casa que antes era azul, o muro onde caiu da bicicleta, o velho campanário da igreja que tocava ao entardecer. Tudo estava lá, mas nada era igual. O tempo havia trocado as cores, os sons, as pessoas. Até o vento parecia outro. O relógio da torre central marcava 8 da noite. As luzes de Natal que restaram do inverno piscavam, fora de época, como um eco de festa que ninguém terminou de desmontar. Oliver seguiu em direção ao lago, onde o vento vinha limpo, trazendo o cheiro úmido da água e o som dos carros ao longe. A superfície refletia os postes e as janelas iluminadas, distorcendo tudo em fragmentos de luz trêmula. Ele se apoiou no corrimão da ponte e ficou ali, observando o reflexo. Na água, viu o rosto que o tempo havia esculpido, barba por fazer, cicatriz atravessando a sobrancelha, olhos que não brilhavam mais. Um rosto que parecia sempre cansado, mesmo quando ele dormia. Ficou assim por longos minutos, parado, sem pressa. Uma brisa fria levantou o colarinho do casaco. O tecido cheirava a chuva, a estrada e a cigarro de outros. Tudo nele era emprestado, comprado com sobras, como se o próprio corpo fosse um disfarce. Ao seu lado parou um homem que pegou um cigarro amassado do bolso, acendeu e tragou devagar. A fumaça subiu fina, cortando o ar frio, e aquilo o fez lembrar de noites em acampamentos esquecidos, o som distante de artilharia, a conversa baixa de homens que não sabiam se viriam o amanhecer. Oliver balançou a cabeça e voltou a caminhar. Passou por um beco estreito onde um gato revirava um saco de lixo, por uma parede coberta de cartazes rasgados de shows passados. Cada passo o levava mais fundo para dentro de Caledria e mais longe de tudo que conhecia. A cidade parecia observar. As janelas acesas seguiam seus movimentos. As vozes de dentro das casas vinham como ruído distante, jantares, risadas, discussões. O som de vida normal. O tipo de vida que ele tentava entender. Entrou em uma mercearia ainda aberta. O dono o cumprimentou sem entusiasmo, o tipo de cumprimento que se dá a alguém que vem sempre, mas nunca conversa. Comprou uma garrafa de água e um pacote de amendoins. Pagou em silêncio, pegou o troco e saiu. O dono o observou sair e balançou a cabeça, comentando baixo com outro cliente. Esse aí tem olhos de quem viu as piores coisas do mundo. Oliver ouviu, mas não reagiu. Não havia mentira na frase. O vento aumentava, empurrando folhas secas pelo chão. A temperatura caía rápido. Enquanto caminhava, viu um grupo de jovens sentados em degraus de concreto, rindo alto. Um deles tentava equilibrar uma garrafa na testa. Oliver os observou por um instante, tentando entender aquele riso livre, quase irresponsável. Queria ter sentido algo parecido, mas só encontrou um eco vazio. A risada dos garotos soava como uma música de outro tempo. Dobrou a esquina e parou diante de uma oficina velha, com as janelas cobertas de poeira. Lá dentro, um rádio tocava baixo, uma música que falava de retorno e esquecimento. O som atravessou a parede e o atingiu como uma lembrança. A voz da mãe cantarolando algo parecido, o cheiro de pão saindo do forno, o toque leve das mãos pequenas dela beliscando suas bochechas. Ele piscou,
rápido demais, e afastou o pensamento. A saudade era um tipo de dor que ele já não sabia onde guardar. Continuou andando. Passou por um cachorro deitado na calçada, por um vendedor fechando o carrinho de frutas, por uma janela que exalava cheiro de sopa quente. Tudo isso o fazia perceber o quanto estava longe de qualquer lar. Era como andar por um museu da vida, tudo ali tinha forma, mas ele não podia tocar e não entendia a maioria das coisas. Enquanto cruzava a avenida, uma sirene cortou o ar. Um carro de polícia passou, as luzes piscando, e Oliver parou por instinto, o corpo enrijecido. As luzes azuis e vermelhas refletiram em seus olhos, e por um segundo, ele se viu de novo no meio do caos. Mas dessa vez era só a cidade seguindo seu ritmo. Respirou fundo e forçou os ombros a relaxar. Cada músculo do corpo ainda respondia ao passado. Cada ruído era uma lembrança. Ele não sabia mais o que era descansar. O sono vinha pesado, cheio de imagens confusas, o estampido de armas, o rosto de meninos que não voltaram, o som das botas na lama. Às vezes acordava no meio da noite, coberto de suor, com as mãos em volta de nada, como se estivesse estrangulando o próprio ar. Nessas horas, saía e caminhava. Era o que sabia fazer. Caminhar até cansar o corpo o bastante para que a mente parasse. No reflexo de uma vitrine, viu um homem parado do outro lado da rua, olhando para ele. Por um instante, achou que fosse alguém do passado, um dos rostos que jurou nunca mais ver. Mas o homem apenas acendeu um cigarro e virou as costas. Mesmo assim, Oliver sentiu o coração bater mais rápido. A paranoia ainda morava dentro dele. Aprendeu a desconfiar de tudo. Mesmo da calma. Principalmente da calma. Atravessou a rua, passou por um grupo de adolescentes saindo de uma lanchonete. Um deles trombou em seu ombro e resmungou algo. Oliver parou, e o garoto também. O olhar dele era frio, impassível, o tipo de olhar que faz um jovem bêbado entender que é melhor seguir andando. E foi o que ele fez. Oliver continuou sem olhar para trás. A chuva começou de leve, gotas finas, quase silenciosas, que logo se transformaram em cortina. Ele puxou o capuz do casaco, inclinou a cabeça e deixou a água escorrer pelo rosto. O cheiro de asfalto molhado se misturou ao das uvas esmagadas dos vinhedos ao redor da cidade, e, por um instante, tudo pareceu suspenso, como se o tempo respirasse junto com ele. Caminhou sem rumo por mais algumas quadras, até as ruas ficarem mais estreitas, os prédios mais baixos. As luzes começaram a dominar o cenário, refletindo no chão como feridas coloridas. Uma delas piscava irregularmente, dustes. O som distante de uma guitarra escapava pela porta entreaberta, notas metálicas, lentas, cheias de melancolia. Ele parou diante da entrada. A estrela de metal acima da porta girava devagar, enferrujada, iluminada por lâmpadas vermelhas que piscavam fora de ritmo. O letreiro tremia com o vento, e as vozes lá dentro eram abafadas, como ecos de um mundo que ainda bebia e ria sem culpa. Era o tipo de lugar onde ninguém fazia perguntas. E onde todo mundo o observava em silêncio. O tipo de lugar que Oliver procurava sem saber por quê. Ficou parado um instante, o corpo imóvel, o olhar fixo nas letras manchadas de luz. Podia ouvir o barulho do gelo caindo em copos, o ranger de bancos de madeira, a música se misturando ao som de risadas cansadas. Havia algo familiar ali, não o conforto, mas o esquecimento. E, naquele momento, era tudo o que ele precisava. Respirou fundo, sentiu o gosto da chuva e do amendoim ainda preso nos dentes, e empurrou a porta. O som das dobradiças soou alto demais. A luz vermelha do letreiro pintou seu rosto por um instante antes de sumir. Então, entrou. E o bar o engoliu como se o estivesse esperando. Lá dentro, o ar era espesso. Um tipo de ar que parecia ter atravessado décadas preso entre fumaça, cerveja e lembranças ruins. O teto baixo segurava o calor e o cheiro, cigarro barato, álcool derramado e o suor doce de quem tenta esquecer o próprio nome. O chão de madeira rangia sob botas sujas de poeira. Nas paredes, troféus de rodeio, celas antigas e fotografias de cowboys congelados em poses de glória. Cada rosto sorria como se o tempo tivesse parado antes da queda. Era um templo para gente que já teve dias melhores, e sabia disso. Oliver atravessou o salão com o andar controlado de quem mede distâncias antes mesmo de pisar. Observou o número de saídas, 3. Uma atrás do balcão, outra perto dos banheiros e a porta principal. Mediu a distância entre as mesas. 1,5 metros.
Homens bêbados o suficiente para não reagirem a nada. Um segurança na porta, mais músculo que cérebro. Nenhum perigo real. O bar tinha aquela luz fraca que deixava tudo meio dourado e sujo. Os ventiladores giravam devagar, empurrando o ar quente sem realmente refrescar. O som de uma jukebox antiga cortava o silêncio com uma canção que falava sobre perder e recomeçar. As vozes eram abafadas, como se as paredes engolissem o som antes que escapasse. Era o tipo de lugar onde ninguém fazia perguntas e todo mundo fingia não ver. Exatamente o tipo de lugar que Oliver procurava. Ele caminhou até o canto mais escuro do balcão e sentou. O banco cedeu sob seu peso com um rangido baixo. Um copo de leite. Disse, sem erguer o olhar. A garçonete, uma mulher de cabelo preso e expressão cansada, o olhou 2 vezes para ter certeza de que tinha ouvido certo. Leite? Repetiu, franzindo o senho. Oliver apenas assentiu. Ela deu de ombros e sumiu atrás do balcão. Ele ficou observando o reflexo das luzes no balcão de madeira. O som dos copos se chocando, as conversas distantes, o tilintar de moedas. Tudo se misturava num ruído constante, quase hipnótico. E por baixo disso havia algo mais, aquele zumbido silencioso que a mente cria quando tenta se acostumar à paz. O bartender apareceu. Ombros largos, barba grisalha, camisa de flanela xadrez com as mangas arregaçadas. O jeans gasto denunciava anos de trabalho duro, e as botas pareciam ter atravessado desertos. O rosto era marcado por rugas precoces, e uma cicatriz subia do queixo até a lateral do lábio, lembrança de uma briga que ele provavelmente venceu, mas não sem custo. Leite? Sério? Disse o homem, apoiando os antebraços no balcão. A voz era grave, arrastada, com o sotaque preguiçoso de quem nasceu e morreu no mesmo condado. Aqui a maioria vem para afogar a alma, não para criar bigode de espuma branca. Oliver levantou o olhar devagar, sem pressa. O que importa são os nutrientes que vêm. O homem arqueou uma sobrancelha. Passou um pano sobre o balcão, fingindo distração, mas seus olhos ficaram presos na cicatriz que cortava a sobrancelha de Oliver. Um detalhe pequeno, mas familiar. O tipo de coisa que o cérebro reconhece antes do coração. Por um instante, o bartender parou de respirar. O pano escorregou da mão. Ei! Disse, com a voz repentinamente rouca. Qual é o seu nome, forasteiro? Oliver segurou o copo que a garçonete deixou e deu um gole lento. O leite estava gelado. Faulkner. Oliver Faulkner. O copo quase caiu da mão do homem. Os olhos se arregalaram como se tivessem visto um fantasma. Não pode ser, murmurou. Se é quem eu tô pensando, responde isso. Qual era o apelido que você me dava lá no campo de rodeio do teu pai? Oliver ficou em silêncio por alguns segundos. A lembrança veio como um flash, poeira no ar, cheiro de cavalo, o som de risadas e o sol batendo nos olhos. Ele, pequeno, observando um garoto de 8 anos tentando descer de um touro que se mexia mais do que devia. O menino mancou por uma semana inteira depois da queda. Um sorriso leve, quase imperceptível, curvou o canto da boca. Coiote manco. Porque você nunca conseguia descer do touro sem sair tropeçando. O grito que veio do peito do homem fez metade do bar virar na direção deles. Santo Deus, é você mesmo. O pano voou longe. Oliver. Cara, você tá vivo. Antes que ele pudesse reagir, o homem deu a volta no balcão e o puxou num abraço pesado. O cheiro de suor, álcool e couro velho se misturava ao passado. O salão inteiro ficou em silêncio. O jukebox continuava tocando, mas parecia distante. Jack Ripper. O nome veio devagar, junto com a lembrança de um menino teimoso, sempre com o joelho ralado e o riso fácil. O mesmo que uma vez apostou quem ficava mais tempo no touro e perdeu com o ombro deslocado. O mesmo que, anos depois, desapareceu nas brigas, prisões e promessas quebradas. Agora estava ali, mais velho, mais calejado, mas com o mesmo brilho no olhar. Eu achei que você tinha virado pó naquela noite maldita, Jack disse, ainda apertando o abraço. Todo mundo achou. Eu chorei que nem moleque no enterro vazio da tua família. E agora? Olha você aqui. Oliver não respondeu. Apenas deixou o corpo relaxar por um instante. Era raro permitir contato humano. Raro demais. Quando Jack finalmente se afastou, tinha os olhos marejados e o sorriso trêmulo. Jesus, você tá igual. Só que mais sombrio. O tempo cobra o que quer. Respondeu Oliver. Jack riu.
Uma risada rouca, quebrada, que parecia saída de um motor velho. E como cobra. Pegou uma cerveja e um refrigerante, abriu o refri e empurrou a cerveja pro amigo. Não aceito que um Faulkner sente no meu bar e beba leite. Isso é sacrilégio. Oliver encarou a garrafa, empurrou de volta. Não bebo. Jack arqueou as sobrancelhas. Desde quando? Desde sempre. Jack riu, balançando a cabeça. A cidade mudou, mas você não. A cidade mudou mais do que devia. Disse Oliver, olhando ao redor. As pessoas também. E o mundo não ficou mais gentil com a gente. Jack deu um gole na cerveja e limpou a boca com o dorso da mão. Mas é bom te ver, cara. De verdade. Houve um silêncio breve. O tipo que não precisa ser quebrado. Do lado de fora, o vento fazia a estrela de ferro Ranger, e o som se misturava ao zumbido dos ventiladores. Oliver observava o ambiente com atenção mecânica. Cada rosto, cada movimento, cada sombra. Era o hábito. Um vício adquirido em lugares onde olhar para o lado errado podia custar a vida. Jack percebeu o olhar e sorriu. Você está diferente. Disse, com tom curioso. Analisando tudo como um soldado. Muito diferente do garoto descuidado. Velho hábito. Velho hábito ou trauma? Oliver tomou mais um gole de leite. Difícil saber a diferença. Jack não respondeu. Ficou só olhando, tentando entender o que havia entre as palavras. A amizade antiga dava a ele o direito de perguntar, mas também o bom senso de não insistir. Fala a verdade, Oliver. Onde diabos você esteve esse tempo todo? O silêncio caiu como um cobertor pesado. O barulho ao redor sumiu. Oliver olhou para o copo de leite, como se as lembranças estivessem presas ali dentro. Longe. Trabalhando pra gente que não devia existir. Dormindo em lugares sem nome. Jack o estudou, sem piscar. Tipo o quê? Em navios. Tipo pior. Disse Oliver, sem olhar. Mas não quero falar sobre isso. Jack assentiu. Justo. Eu também não falo sobre os 8 anos que passei dentro de uma cela no Arizona comendo um tal de Roger todo dia. Oliver ergueu uma sobrancelha. Jack piscou, com um meio sorriso. E te pegaram por quê? Orgulho. Respondeu Jack, dando um gole longo no refri. E más companhias. Oliver o observou por um instante. Agora é dono de bar. Jack assentiu, o olhar distante. Agora sou dono dos meus erros. Os dois riram. Um riso curto, sincero. O tipo de riso que quebra o gelo de anos e torna o ar mais leve. A jukebox trocou de música. Uma balada antiga, voz arranhada falando sobre voltar para casa. Jack girou o copo entre os dedos, observando o reflexo da luz. Você parece cansado, Oliver. Cansado de um jeito que nem dormir resolve. É o tipo de cansaço que gruda. Disse ele. Fica nos ossos. Jack assentiu. Eu conheço esse tipo. Por um momento, ficaram apenas os dois. O bar em volta parecia girar devagar, como se o tempo tivesse diminuído. As conversas se tornaram murmúrios distantes, e o som da chuva lá fora começou a engrossar, batendo contra o telhado de zinco. Jack se levantou, foi até o balcão e trouxe um prato com batatas fritas. Você comeu hoje? Comi. Respondeu Oliver. Mentiroso. Jack empurrou o prato na direção dele. Vai comer. É da casa. Oliver hesitou, depois pegou uma batata e comeu devagar. O sabor era simples, quente, quase familiar. Não é ruim. Disse. Jack riu. Não é ruim? Vai se catar, cara. O tempo pareceu retroceder por alguns segundos. 2 garotos sentados na cerca de madeira, dividindo batatas frias e falando sobre touros, coragem e o futuro que acreditavam ter. Agora estavam ali, homens quebrados tentando lembrar como era se sentir inteiro. Jack o observou mais um pouco, o olhar ficando sério. Sabe o que é engraçado? Disse. Eu passei metade da vida achando que você tinha morrido. A outra metade, achando que talvez tivesse tido sorte por isso. Oliver levantou o olhar, sem entender. Jack continuou. Porque o mundo que sobrou depois não valia a pena. A frase ficou no ar por alguns segundos. Mas você tá aqui. Completou Jack, tentando aliviar o peso. Então talvez ainda tenha alguma coisa que valha. Oliver deu um leve aceno, sem sorrir. Talvez. Jack apoiou os cotovelos no balcão e suspirou. Sabe,
Eu penso muito no passado. Em como a gente era burro. Ele riu sozinho. A gente achava que a coragem resolvia tudo. E quando a vida veio, mostrou que coragem não paga conta, não cura dor, e não impede que as pessoas morram. Oliver olhou para o nada. Mas ajuda a levantar depois. É. Jack concordou. E levantar é o que resta. Ficaram um tempo sem dizer nada. O bar voltou ao ritmo normal, com risadas distantes e o som da chuva batendo mais forte lá fora. Jack quebrou o silêncio primeiro. Você vai ficar por aqui? Por enquanto. Faz sentido. Todo mundo volta para Caledria em algum momento. Nem sempre por escolha. Talvez eu esteja tentando lembrar o que perdi. Jack deu um meio sorriso. E encontrou? Ainda não. Oliver respondeu. Mas encontrei você. Já é um começo. Jack soltou uma risada curta. Eu sou o último cara que devia servir de ponto de partida para qualquer coisa. Mesmo assim. Disse Oliver. O som da jukebox diminuiu, como se o disco tivesse envelhecido de repente. A chuva virou garoa. Jack acendeu o neon sobre o balcão, e a luz vermelha pintou metade do rosto de Oliver. Então me diz, velho amigo. Jack falou devagar. O que você vai fazer agora? Oliver ficou em silêncio por longos segundos. A pergunta parecia simples, mas não havia resposta simples para isso. Ainda tô descobrindo. Disse, por fim. Acho que primeiro preciso lembrar como é viver sem olhar por cima do ombro. Jack o observou com atenção. Boa sorte com isso. Aqui em Caledria, até as sombras têm passado. Oliver olhou o copo vazio. É por isso que voltei. Jack riu baixo. E eu achando que era saudade de mim. Também é. Disse Oliver, seco. Jack sorriu, satisfeito. Aí está. Um pouco do velho Oliver. Do lado de fora, o vento aumentou, batendo contra a placa de ferro do Dustes, que rangeu como um velho lembrando dos tempos de glória. O bar todo parecia respirar com eles, pesado, cansado, mas ainda vivo. Jack se levantou, foi até a máquina de música e colocou outra faixa. Uma mais lenta, melancólica. Voltou pro balcão, apoiou os cotovelos e olhou pro amigo. Se quiser, tem um quarto nos fundos. Não é o Ritz, mas tem cama e chuveiro quente. Oliver negou com a cabeça. Gosto do frio. E estou com o meu tio. Jack o encarou por um momento, depois deu de ombros. Você sempre foi teimoso. E você sempre fala demais. Jack riu alto. Alguém tem que manter a conversa viva. Ficaram ali, lado a lado, observando o bar esvaziar aos poucos. Um último cliente pagou e saiu. O relógio na parede marcou 11h30. Lá fora, a chuva virou névoa. O som das botas de Jack ecoava pelo chão enquanto ele limpava o balcão. Oliver olhava para a garrafa de leite vazia, pensando no que significava estar de volta. Nada de certezas, nada de planos. Só um instante. Jack quebrou o silêncio uma última vez. Cara, é bom te ver de novo. De verdade. Oliver o olhou por um momento. Também é bom ver alguém que ainda lembra de mim pelo nome certo. Jack sorriu, com aquele ar cansado, mas sincero. Então não desaparece de novo, certo? Sem promessas. Os dois se encararam por um instante, e o mundo pareceu quietar. Do lado de fora, a estrela de ferro girava devagar sob a garoa. O relógio marcava meia-noite. No bar Dustes, dois homens que já tinham perdido tudo encontravam, por uma noite, algo parecido com paz. E era o bastante. O bar Dustes ia se esvaziando aos poucos, como um pulmão soltando o último fôlego do dia. As vozes iam ficando baixas, a fumaça se dissolvia no ar pesado, e o som metálico dos copos sendo empilhados era o último sinal de que ainda havia vida ali dentro. Lá fora, a rua dormia sob o peso da noite, e as luzes do letreiro piscavam fora de ritmo, projetando sombras que dançavam nas garrafas do balcão. Jack limpava o balcão com movimentos lentos, metódicos. Era um ritual, mais do que uma necessidade. Ele fazia isso como quem precisa manter as mãos ocupadas para não pensar demais. Oliver o observava em silêncio, o corpo relaxado, mas o olhar sempre ativo, como se cada canto do ambiente fosse um possível ponto de entrada. Do outro lado do bar, a garçonete terminava de limpar as mesas. Tinha por volta de 30 anos, o rosto bonito mas cansado, a pele marcada pelo tempo e pelas noites longas. O corpo ainda atraía olhares, mas ela parecia indiferente a isso. Chama-se Grace.
Era viúva do irmão de Jack, um cowboy que morreu esmagado por um touro durante uma competição. Jack nunca falou muito sobre o assunto, mas todo mundo em Caledria sabia que ele carregava a culpa demais para deixar a mulher sozinha. Então fazia o que podia, deixava ela trabalhar ali, pagava mais do que devia, fingia que o bar precisava dela para funcionar. A verdade era o contrário. Oliver reparou nos movimentos dela, precisos, silenciosos, sem pressa. Grace limpava uma mesa, recolhia copos, ajeitava cadeiras. Tinha um jeito de quem já se acostumou com o peso das horas. O som do pano arrastando pela madeira se misturava ao farfalhar da chuva lá fora. O espelho atrás das garrafas refletia tudo ao contrário. O mundo ali dentro parecia girar devagar, como se o tempo fosse mais denso. Oliver via a rua invertida no vidro, luzes borradas, sombras longas, o reflexo de um carro preto passando devagar, parando diante da lavanderia do outro lado da rua. Um homem desceu do banco do passageiro, entrou. Ficou alguns minutos lá dentro e depois saiu com 2 maletas pretas. Movimentos calculados, frios, sem pressa. Oliver acompanhou tudo pelo reflexo, sem virar o rosto. "Conhece?" perguntou, a voz baixa, neutra. Jack nem olhou. "Homens dos Leto. Passam por aqui todo fim de semana." "Dinheiro?" Jack limpou o balcão mais uma vez, o pano parando por um instante no mesmo ponto, como se limpasse o mesmo pensamento. "Sempre. Não sei o que tem lá dentro, mas sempre são 2 maletas. Uma vez 2 moleques tentaram roubar eles." Fez uma pausa. "Foram metralhados." Oliver ficou olhando o espelho. O carro preto deu partida e sumiu na esquina. As luzes vermelhas dos freios se apagaram devagar, engolidas pela chuva. O nome Leto ainda tinha o mesmo peso. Um nome que cheirava a sangue seco e terra molhada. Jack percebeu a rigidez no rosto do amigo. "Eles ainda estão por aí, Oliver", disse, baixo. "O velho César manda na região, nos tribunais, nas ruas. A cidade é dele." "E o povo?" perguntou Oliver. Jack deu uma risada curta, sem humor. "O povo se acostumou. Gente acostuma com tudo. Principalmente com medo." O silêncio veio pesado, denso. Grace terminou de limpar e se aproximou do balcão, pegando o pano da mão de Jack. "Eu fecho aqui. Vai descansar um pouco", disse, sem olhar para Oliver. Jack assentiu e deu um tapinha de leve na mão dela. "Vai pra casa, Grace. Tá tarde." "Eu moro aqui." Ela respondeu, sem expressão. Depois soltou o pano, tirou o avental e foi para os fundos. Jack observou ela desaparecer pela porta, o olhar cansado, mas carregado de um carinho que não precisava de palavras. Oliver percebeu. "Você ainda sente culpa?" perguntou. Jack continuou olhando o vazio. "O meu irmão morreu tentando me impressionar. Eu era o mais velho, e ele o mais novo querendo minha atenção. Ele queria provar que era melhor. Subiu no touro errado." Suspirou. "Quando caiu, eu tava segurando a corda." Naquele dia eles faziam 2 meses de casados. Oliver não respondeu. Apenas olhou para o copo de leite e girou devagar, observando o reflexo do neon no líquido branco. Às vezes, o silêncio é o único consolo possível. Jack encheu 2 copos, ambos com leite, em uma tentativa torta de imitar o amigo. "Então, o que você vai fazer agora que voltou?" Oliver olhou para o fundo âmbar do copo. "Ainda não sei. Se me deixarem quieto, não farei nada." "Quer conselho?" "Não." Jack sorriu, aquele meio sorriso cansado de quem sabe que vai falar mesmo assim. Vai ouvir mesmo assim. Se inclinou, apoiando os cotovelos no balcão. "Cuidado para não cavar o mesmo buraco 2 vezes. Essa cidade enterra rápido quem tenta desenterrar o passado." Oliver levantou o olhar, e o manteve firme por alguns segundos. Não disse nada. Mas o olhar dizia tudo. O passado já estava escavado. E ele não era o tipo que recuava. Jack percebeu e desviou o olhar. O pano voltou a deslizar no balcão, mais para disfarçar o desconforto do que por limpeza. "Sabe, eu fico pensando", começou Jack. "Naquela época, lá no teu rancho. Todo mundo achava que o mundo era grande demais para caber dentro de nós. A gente queria correr, sair, ver as coisas. Ele riu sozinho. E no fim, o mundo correu para cima da gente. É o que o mundo faz." Respondeu Oliver. "Ele sempre cobra mais do que oferece." Jack se recostou na parede,
cruzando os braços. E você sempre teve essa mania de falar como se tivesse 30 anos a mais. E você sempre teve mania de não escutar. Os dois sorriram. O tipo de sorriso leve que só velhos amigos conseguem compartilhar. O riso de quem já sobreviveu a coisas demais para precisar fingir leveza. O relógio marcava 2 da manhã. O bar estava quase vazio. A jukebox tocava uma música antiga, voz rouca e arrastada. O som parecia preencher os espaços entre eles, sem precisar de conversa. Jack serviu-se de mais refrigerante e bebeu devagar. Sabe, às vezes penso em fechar esse lugar. Disse. Vender tudo, pegar a estrada. E ir para onde? Não sei. Ele deu de ombros. Talvez pro sul. Onde o sol ainda brilha para quem não merece. Você fala como quem já tentou. Jack sorriu. Eu tentei. Disse. Mas descobri que a estrada não é tão grande quanto a culpa. Oliver ficou em silêncio. Sentia o peso das palavras. Ele conhecia bem aquela sensação, de tentar se afastar do passado, só para perceber que o passado é o único que sempre sabe o caminho de volta. E você? Jack perguntou. Por que voltou, de verdade? Oliver demorou para responder. Porque o silêncio ficou alto demais. Disse, por fim. E porque Ascalon ainda deve algumas respostas. Jack assentiu devagar. Então é sobre os Leto. Oliver não confirmou, mas também não negou. Jack suspirou. Olha, eu não tenho nada contra a justiça. Mas aqui, justiça é só uma palavra bonita. Os Leto compram até o eco das próprias vozes. Tudo que tem preço pode ser quebrado. É, mas alguns preços custam a alma. Oliver olhou para ele. Sério. A minha já foi roubada faz tempo. Jack se calou. Por alguns segundos, o som da chuva no telhado foi tudo o que se ouviu. Depois, Jack falou baixo. Eu vi o que eles fizeram. Oliver. Com os teus pais. Com os guardas. A cidade toda fingiu não ver, mas eu vi. E também vi o que acontece com quem tenta fazer algo. E o que acontece? Sammy. Respondeu Jack. Sem barulho. Sem corpo. Só silêncio. Oliver assentiu devagar, como quem esperava por essa resposta há anos. Jack apoiou as mãos no balcão e o olhou de frente. Você ainda tem tempo de ir embora. A estrada é longa, mas não tão longa quanto o inferno que te espera se mexer nesse vespeiro. Já vivi em infernos piores. Jack o encarou por um momento, tentando medir se aquela calma era força ou desistência. Talvez as duas coisas. Você mudou, Oliver. Disse, por fim. Mas o olhar é o mesmo. Aquele olhar de quem sabe exatamente o que vai fazer, e que ninguém vai impedir. Oliver não respondeu. Jack deu um sorriso triste. Eu devia estar feliz por te ver de novo. Mas a verdade é que tô com medo. De quê? De te perder outra vez. Oliver ficou olhando o copo, o leite quase no fim. A gente só perde quem ainda tem para onde voltar. A frase ficou suspensa no ar. Nenhum dos dois tentou preenchê-la. Do lado de fora, o carro preto dos Leto passou novamente, devagar, como se estivesse patrulhando a rua. O som do motor ecoou no asfalto molhado, depois sumiu. Oliver o seguiu com o olhar até o fim da janela. Jack acompanhou o gesto e falou sem olhar. Eles têm olhos por toda parte. Deixe que olhem. Você fala como quem quer que te vejam. Oliver girou o copo nas mãos. Talvez eu queira. Jack balançou a cabeça, descrente. Você vai acabar morto, cara. Oliver soltou um leve sorriso. Todo mundo morre, Jack. Só muda o motivo. O relógio marcava 2h40. Grace voltou, já com o cabelo solto, vestindo um moletom velho. Vou subir, disse, sem emoção. Boa noite. Boa noite, Grace. Respondeu Jack. Ela lançou um olhar rápido para Oliver antes de desaparecer pela escada. Era um olhar misto de curiosidade e preocupação. A presença dele mexia com o ar da cidade. Dava para sentir. Quando ficaram sozinhos de novo, Jack tirou um cigarro do bolso, girou entre os dedos, mas não acendeu. Parei com isso também. Disse. Mas às vezes gosto de lembrar o que me mata devagar. Todo mundo precisa de lembranças. Respondeu Oliver. Algumas são o que resta. Jack riu de leve. E algumas são o que nos prende aqui. O som da chuva ficou mais forte. A jukebox terminou a música e ficou em silêncio. O bar parecia respirar junto com eles,
um organismo cansado, sobrevivendo à própria noite. Jack limpou o balcão uma última vez. Se for mexer com os Leto, me avisa antes. Por quê? Vai querer ajudar? Não. Respondeu Jack. Sério. Quero sair da cidade. Oliver soltou uma risada curta, sem humor. Você sempre soube quando correr. E você nunca soube quando parar. Retrucou Jack. Ficaram se encarando por um instante. Depois, ambos riram. Um riso baixo, cansado, mas genuíno. Do lado de fora, a rua estava completamente vazia. A chuva lavava as calçadas, as luzes refletiam nas poças, e a cidade parecia suspensa entre o sono e o esquecimento. Jack foi até a porta, girou a placa para fechado e trancou. Voltou devagar, encostou-se ao balcão e serviu mais 2 copos de leite. Brindemos aos idiotas que voltam para a cidade que destruiu a vida deles. Saúde! Disse Oliver. Os copos se tocaram com um som leve, quase solene. Ficaram em silêncio, apenas bebendo. A chuva batia firme no telhado. O relógio avançava. 3 da manhã. O bar estava escuro, exceto pela luz avermelhada do letreiro piscando lá fora. Os dois permaneceram ali, sentados, lado a lado. Nenhum dos dois precisava falar. Às vezes, o silêncio era o que mais dizia. A madrugada caiu densa sobre Caledria. O bar fechou às 3, mas os dois ficaram lá dentro, sentados em silêncio, ouvindo o ruído distante da chuva batendo no telhado. Se você quer descobrir o que vem depois, se inscreve aqui no canal Locra, ativa o sininho e deixa o like. Eu sou Bianca Ferreira, e te espero no próximo capítulo. Um beijo enorme da tia Bia, e até o próximo episódio.